Estamos aqui para mais um vídeo e hoje eu vou te mostrar como remover, assim, tem muita gente que usa câmera verde, chroma key, né? É tela verde, chroma key, né? Aí tem às vezes que fica o barulho do outro vídeo, que não é o do chroma key. Aí hoje eu vou ensinar como vocês vai tirar isso. Cadê o CapCut aqui que eu não tô achando e eu tô procurando faz 2 horas. Deixa eu tentar achar aqui. Meu Deus, cadê o CapCut? Bem aqui. Pronto, galera, já fiz o vídeo aqui, ó. Aí pra não ficar essa coisa verde aqui, ó, você vem. Cadê? Remove fundo. Tá removendo 5%. Vou cortar aqui pra vocês, né? Vocês não merecem ficar esperando, né? Gente, não deu pra remover o fundo aqui, fica essa coisa preta, mas tudo bem, né? Aí você vem, ó, pra remover o som do outro vídeo, cara. Você vem, pega e tem aqui o volume, gente. Deixa eu colocar aqui. Escova. Não sei porque no meu tá escova. Aqui, ó, gente, volume. Meu, tá meio grosso, né? Aqui, pronto. Aqui, ó. Eita. Vai, cara. 4. É, pode ficar assim. Ok, como tava falando, aí você vem, aperta no volume e coloca no 0. Aí fica melhor. Que não atrapalha o seu vídeo. Eita, moveu o vídeo de trás. Porque fica aparecendo essa coisa preta pra mim. Mas tudo bem. Eita, gente, ficou aparecendo esse negócio aqui, mas pronto. Meio. Pronto. Pronto, gente. Assim que ficou, viu, gente? Bom, galera, esse foi o vídeo. Falou, fui, tchau!